Hulk é um cara bacana. O Thiago Reis também gostou. Tudo bem, gente? Já vamos assistir agora o compacto. Mas antes, só falando do Hulk. Sua companhia, tá? Vocês homenagearam tanta gente que não tem prestígio. Parabéns, você. Finalmente, merece. Né? Muito merecido o Hulk. Sim, outro dia foi o Ronaldo. Sabe? Tem que homenagear quem tem representatividade. Claro, ué. Fica aqui as politicaiadas lá, né, Toledo? Não, podia homenagear o Toledo. Ele realmente... 50 anos de Alterosa. Homenagear o Toledo. E ele realmente, com os títulos do Atlético, ele expôs o nome de Minas Gerais. Claro, o nome é mundial. Merece, o Hulk merece. Vamos pro Beira Rio, tio? É o que? Vamos pro Beira Rio. Aonde? Porto Alegre. Tchau. Fica com você. Depois eu volto. Vem, assume a sua responsabilidade. Já passei raiva demais, gente. Pelo amor de Deus. O sofrimento foi grande demais, Toledo. É, eu acho que o Mancini errou, Thiago, ao escalar primeiro o Índio Ramírez no ataque. O time ficou capenga e ele ficou perdido, não conseguia andar muito. Quando o Carlos Alberto, o Alê machucou e pôs o Carlos Alberto, consertou o time. Melhorou. Você pensa assim também? Penso. Acho que o América não pode jogar com esse medo todo do adversário fora de casa. E o problema continua, né? É o problema de anos no América. Eu aprendi uma vez com o Eduardo Maluf, Toledo, que o gol custa caro. Fazer gol custa caro. O América, mais uma vez, não investiu, né? Contratações muito abaixo para jogar uma Série A. E aí aquele sofrimento, aquele drama de novo, uma pressão danada. E quando chega na frente... Mas até achei que o América administrou bem, porque o Inter, o primeiro tempo ali, mas o segundo tempo foi bem tranquilo. O Inter não conseguia entrar também. É, o primeiro chute do Inter foi aos 30 minutos do primeiro tempo. Acho que o Mano Menezes mesmo. Exatamente. Não, é o Mano Menezes. Aí, ó, o Pedrinho tinha que fazer essa, velho. Os caras não têm qualidade, às vezes, para meter o gol. O Mano Menezes, quando ele tem que atacar, ele não sabe. O time dele fala assim, o que eu faço com a bola? E o América administrou isso bem. Podia ter matado o jogo com o Carlos Alberto, né? Ah, Carlos Alberto, tudo bem, é jovem, mas jogador no profissional do América. Ô, Carlos Alberto, Thiago Reis e Toledo. Nunca perderia. A gente ia cortar e bater com a esquerda. Claro, e ele fez certinho, ele deu o primeiro tapa para a esquerda, o gol estava aberto, ele foi tentar trazer para a direita e pisou na bola. Ele acha que ele queria entrar com bola e tudo, né? Ah, ele não se pode. Faz, um jogo duro como esse. Ele não pode. E mataria o Inter, a torcida já estava xingando, já estava reclamando, o América continua pressionando. Ó, Pedro. O segundo tempo, o América teve uma chance. O Mateuzinho entrou até razoavelmente bem. Aí, ó a bola. Não! Ai, Carlos Alberto! Faz o gol, meu filho. Tudo assim, certinho. Assim você volta pra praça, é nossa, não? É por isso que o Romário ficou rico, né? Olha lá. Dá o tapa, dribla o goleiro, pronto, vai pro gol. Jogada boa do Mateuzinho também, o goleiro quase, pegou bem. Quase. O América não merecia perder. Também agora, acho. No lance do gol, olha lá, olha o boi bandido dando voltinha lá atrás, cara. O que esse menino tinha foi três, tinha quatro impedidos do Inter, ele deu condição pra todo igual mundo, o gol contra o Fluminense, Thiago? Pois é, nem sei que gol é esse. Meu filho começou, de novo, pai, contra o Fluminense, a mesma coisa, no último minuto. Ah, Toledo, é muito sofrimento. O Fábio tá brincando que o Bernardo, meu filho, ontem no Instagram, tava bravo demais. Como que não fica? Último lance, gente. Último lance do jogo. E ontem é aniversário da minha sogra. Um abração pra Dona Maria, 74 anos. Aí, tamo lá reunido na casa do Juninho, meu cunhado. Aí já tava feliz com o empate, gente. Uma maçã de peito com batata e um pãozinho de queijo de tiragosto. Eu já feliz. Perdi até a fome. Eu tô preocupado com esse jogo. Mandar pra casa.